Na sequência do Festival do Tango do Algarve, que decorreu de 19 a 21 de janeiro na capital do Algarve, sucedeu-se em simultâneo as milongas do Festival Old Tango. Para quem esteja menos familiarizado com estas danças, milonga ou molunga é um estilo de canto, música e dança tradicional de várias partes da América Latina e de Espanha. Deriva da habanera e da guajira cubana e flamenca e é o ritmo nacional da Argentina, do Uruguai, do Paraná e do Rio Grande do Sul. A sala principal do Clube Farense foi pequena para os três dias de sexta a domingo, com a presença de muitos portugueses, amantes desta forma sensual de dança, mas foi também muito procurada pelos nuestros hermanos espanhóis que se revelaram em conjunto com os portugueses exímios dançarinos nesta modalidade especial de dança e música de várias partes da América Latina e de Espanha em comunhão entre os dois povos. Depois da milonga É o Primeiro Abraço, que teve lugar naquele clube na sexta-feira, dia 19 de janeiro, foi a vez no sábado, dia 20, à noite, de marcar presença a partir das 23h30, a milonga Old Tango, que se iniciou após o grande espetáculo no Teatro das Figuras, também na capital do Algarve. As milongas, integradas neste Festival de Tango do Algarve, terminaram no domingo, dia 21 de janeiro, com a milonga Ou Entardecer, que, tal como o nome indica, foi mesmo ao final da tarde, a princípio de noite. Sandra Teixeira foi a DJ convidada e a Mais Algarve traz alguns dos melhores momentos destes verdadeiros aficionados pela música, pela dança, que sem dúvida une vários povos por esse mundo. Melhor. Alguém que Deus já lá tem, pintor consagrado, que foi bem grande, nos dói já ser do passado. Pintou numa tela com arte e com vida a trova mais bela da terra mais querida. Subiu a um quarto que viu à luz de petróleo e fez o mais português dos quadros a óleo. Um Zé de Samarra com a manta a seu lado, com os dedos agarra, percorre a guitarra e ali vê-se o fado. Faz rir a ideia de ouvir com os olhos, senhores. Fará, mas não para quem já ouviu, mas em cores. Há vozes da alfama naquela pintura e a banza derrama canções da amargura. Dali vos digo que ouvi a voz que se esmera. Moçando vai a banal, cantando a severa. Aquilo é bairrista, aquilo é Lisboa. Boêmio e fadista, aquilo é de artista e aquilo é melhoa. Lará, lará, larará, lará, larará, larará. Lará, larará, larará.
aquilo é bairrista, aquilo é Lisboa, boêmio e fadista, aquilo é de artista, e aquilo é Malhoa. Muito obrigada. Lo de mi corazón.